Ser Júnior Furtuoso. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para a terceira luta do evento, luta de pesos pesados, estreando no octógono do Gladiator Combat Fight 53. E as emoções começam desse jeito, pois, no corner azul da cidade de Rio Negrinho, Santa Catarina, sua equipe Team Luco, estreando essa noite, 1,72m, 22 anos de idade, senhoras e senhores, este é o guerreiro William. Seu adversário para este confronto está no corner vermelho da cidade de Curitiba, Paraná, sua equipe Gil Ribeiro, também estreando essa noite. 1,83m, 21 anos de idade, senhoras e senhores. Este é o guerreiro Matheus Capoeira Salvador. O árbitro central desse confronto, professor Ricardo Bortoluzzi, o maestro. Senhoras e senhores, previsão de 3 rounds de 5 minutos. Olha, o atleta Matheus Capoeira tá com um bom corner ali. Thiago Frasson, turma. O cara é Matheus Capoeira, mas vem de uma escola excelente de jiu-jitsu, hein? Gilly Ribeiro, uma escola tradicional na Arte Suave em Curitiba. Boa, tabuleta! Acabou! Essa foi 3 golpes, cruzado de canhota ali e desligaram o disjuntor do William, hein? Tiraram o William da tomada. Luiz, o que aconteceu? Fui pegar um copo pra tomar água e não vi a luta. Olha, 3 golpes. Pra quem pratica tiro, tem o double shot. Foi o que aconteceu, foram 2 tiros. Pá, acabou. Bem na hora que eu ia pegar e falar que ele tava com 2 grandes professores ali, né? O Wellington. O Turma, que é da UFC, e o Thiago Frasson também, que é treinador do Sakai, que está sempre no UFC. Não deu tempo de elogiar eles, não deu tempo de falar deles. Luta é assim. Muito rápida, luta é assim, peso pesado, principalmente, né? Piscou, acabou, né? Incrível. Peso pesado, os caras têm uma mão muito pesada, eles vêm para resolver num golpe mesmo. Diferentemente dos atletas, né, de categorias peso galo, peso pena, onde tem muito mais movimentação. Aos 11 segundos do primeiro round, o árbitro central desta luta interrompe a peleja e declara vencedor por nocaute técnico o atleta Matheus Capoeira Salvador.